A presidente do STF, ministra Carmen Lúcia, participou do lançamento hoje da campanha da Fraternidade 2018. Para a ministra, a superação da violência no país passa pela volta do amor ao próximo. O tema da campanha deste ano foi escolhido em razão dos altos índices de violência e assassinatos no país. A campanha lançada nesta quarta-feira tem como tema Fraternidade e Superação da Violência. Ao lado da presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, e de autoridades religiosas, o cardeal Sérgio da Rocha destacou os tipos de violência no Brasil, dando ênfase às praticadas contra os negros, os jovens e as mulheres. A vida, a dignidade das pessoas e, sobretudo, de grupos sociais mais vulneráveis têm sido violadas continuamente de muitos modos. Por isso, sabemos que esse assunto é urgente. Ele não pode ser descuidado, não pode ser deixado para depois. Ele requer, sem dúvida, a atenção e a participação de todos. Para a presidente do STF, ministra Carmen Lúcia, a superação da violência passa por uma mudança na forma de tratamento entre as pessoas. Há uma necessidade premente, urgente do mundo atual, que é a precisão de voltar a amar o próximo. Essa precisão de amar para superar os desagrados e os ódios que azedam humores, desencantam sonhos e adversam afetos, precisam mesmo de ser superados com urgência, sob pena de termos retrocessos extremamente bárbaros para a nossa convivência. A ministra Carmen Lúcia destacou também o trabalho do Judiciário no combate à violência. O Poder Judiciário é o conjunto de órgãos do Estado que tem como atribuição específica atuar para, pela aplicação do direito, superar as formas de violência que desaguam na sociedade, que acontecem na sociedade, e em grande parte delas acabam no Poder Judiciário, para que pela sua atuação nós possamos ter as soluções de conflito em todas as formas.